acabamos de achar um posto. De acordo com o nosso aplicativo, faltava 73 quilômetros para a gente virar numa principal. E olhando ali no painel, ó, 70 quilômetros para o combustível acabar. A gente deu sorte, achou um posto aqui no meio do nada e tava sem sinal porque a gente está no meio da floresta, então não tem jeito.